bom dia, galera. Vamos que vamos. Graças a Deus, mais um dia se inicia. Só motivo de agradecer a Deus. Saindo aqui do Diamantina agora. São 7 horas da manhã já, moçada. Eu vou falar pra vocês, viu? Rapaz, moço do céu. De uma hora pra outra, galera, o tempo mudou. E pensa no frio que tá fazendo aqui. Você tá doido? O termômetro aqui tá marcando 16 graus. Olha pra você ver, cara, que loucura. Ontem tava um calorzão. Cheguei aqui 2 horas da tarde. Parei o caminhão ali. Quando foi 4 horas, 5 horas, o tempo começou a mudar. Começou a ventar, querer chover. Mas não choveu não, mas eu vou falar pra vocês, viu? O tempo deu uma mudada aí, bicho. Baixou a temperatura. Eu já sou veaco, já fui lá no posto, já eram umas 6:30 para 7 horas da noite. Eu já fui no posto, tomei um banho, fui lá no espetinho, jantei e ó, pra dentro do caminhão. Você tá doido, bicho. E amanheceu mais frio ainda. Agora que tá frio mesmo. Não tá entendendo não, moçada. Mas tá bom. Graças a Deus. Mais um dia começando. Vamos aí. Em busca de mais um contrato, moçada. Já mandei mensagem pro Gé. Carregador do meu celular. Deixei carregando aqui, mas acho que a cama do caminhão pegou, quebrou o cabo do carregador. Pra minha sorte tinha outro ali no posto. Já mandei mensagem pro Gé. Falei pra ele que eu tô saindo aqui do Diamantino. Nós ia encontrar lá no posto Zulho. Tem que ir não sei na onde lá pesar o caminhão. Se ele tiver na estrada, ele vai ver a mensagem. Na hora que ele chegar no posto Zulho, aqui da torre, ele vai ver também. Daqui lá no Zulho é pertinho, dá uns 18 km. Daqui a pouquinho eu tô lá. É, moçada. Passei ali no Zule, tomei um cafezinho. Hoje é, tá indo aí na frente de carro. Nós vamos passar na fazenda ali agora, pra poder pesar o caminhão. E aí, descer lá pra vila. Falou pra mim, falou, Shell, lá nós vamos ter que descer pra vila e ficar esperando lá, porque o gado do homem é arisco. E aí, se aparecer com o caminhão lá, às vezes atrapalha fechar o gado. E eu falei, uai, é 8 horas? Agora até nós ir lá pesar o caminhão e descer pra vila, nós chegamos na vila umas 8:30. Até lá já deu tempo do cara fechar o gado, né? Mas vai saber que esse tempo de frio, né? Descer pra passar ali agora na balança, pesar o caminhão. Descer pra vila. E esperar, né? Tomara que não demore muito, né, moçada? Tomara que não demore muito. Até já tá até fechado o gato, né? Quem sabe? Vamos pensar positivo. Eu vou entrar por baixo ali, manobro o caminhão lá, subo na balança e já saio. Pesar o branco. Vamos pesar o brancão agora. Vamos ver quantos quilos vai dar.
Deu 11.540. Eu não lembro desse caminhão ter pesado isso não. Mas que é porque a gaiola tá suja também, moçada. A gaiola estando suja interfere bastante no peso aí, na tara do caminhão. Eu lembro que uma vez eu pesei ele, ele tava com o tanque cheio e a gaiola limpa deu 11.380. Aí deu 11.540. Tá muito longe não, mas é isso aí mesmo. Agora é descer lá pra vila e esperar. É, moçada, 8:30 já. Acabei de chegar aqui na vila. Agora parar o caminhão aqui e esperar, né? É, esperar. Você tá doido? Vamos ver como é que... O Jé tem a senha do Wi-Fi aqui. Às vezes ele consegue entrar em contato com o rapaz lá. Quem sabe já adiantou, pega, né? Esperar aqui agora. É, moçada. A boca não é boa não, viu? Já é 12:30. Agora que eu tô indo pra carregar. Nós tinha parado ali na vila, esperamos um pouco. Aí o Jé falou, não, vamos descer lá pra entrada da fazenda. Lá da vila aqui na entrada da fazenda é pertinho, né? Aí descemos. Aí o Jé entrou aqui pra dentro. Na hora que tiver um jeito eu venho chamar vocês, então. Deu 9 horas, deu 10 horas, 11 horas, meio-dia e meia agora, moçada. O homem chegou. Falou, rapaz, o gado lá é problema. Só deu conta de fechar 12 cabeças. Aí pra não perder a viagem, falou pra mim descer com o caminhão, carregar essas 12. Depois ele vai voltar com o caminhão dele. Carregar o restante. Vai 20, vai ficar 8 pra trás. Você tá doido, rapaz. Mas que cavuca, hein? Que cavuca, hein, moçada? Mas é assim mesmo. Fazer o quê? Eu tô achando que eu já vim carregar aqui onde tá indo esse carro aí, ó. Aqui onde tá indo esse carro, eu acho que eu já carreguei já. Foi aqui mesmo onde eu tô indo agora. Não, aqui eu nunca vim não. Aqui onde eu tô indo agora eu nunca vim não. Rapaz, você tá doido, hein, cara? Aí é foda, hein? Aí é prejuízo. Vai ter que cortar aqui com o caminhão dele pra buscar 8 boi. Aí é complicado. Aí, moçada. Começar o embarque. Volta bem. É baixa ainda. Vai, amor. Vai. Vai. De um em um. Oi, já. Oi. Oi. Vai.
Vamos! Vamos! Aperta tudo! Santa Afonso. É, eu achei que uma hora dessa eu já ia estar de boa. Mas é assim mesmo, moçada. O trem tem hora que é imprevisível. A gente planeja, né? O pensamento da gente é um, mas as coisas acabam acontecendo de outra forma. Mas tá bom. Graças a Deus já estamos carregados. Agora é só descer pro Afonso. Daqui a pouquinho, se Deus quiser, nós estamos lá descarregando. Aê, moçada. Chegando aqui na fazenda de novo. Pesar o caminhão. A balança fica ligada. Esperar o cara vir. Eu vou acelerar, viu, moçada? Vou ver se eu pego um rango ali no posto de Zulia ainda. Já é uma hora. Sei não, hein? Tô desconfiado que hoje o almoço vai ser salgado. Infelizmente aí nós não demos sorte, hein? Não demos sorte.
cheguei ali no posto Zulo e já não tava mais servindo almoço, não tinha nem salgado, nem pão de queijo, mais nada, tinha mais nada, nada, nada. Tinha só pacote de esquina. Aí eu falei, não, pode deixar quieto então. Vamos tentar a sorte mais pra frente, né? Se fosse pro lado do Diamantino, eu não tinha nem parado no posto Zulo, né? Diamantina ali tem, na beira da estrada, tem as barraquinhas que vende pastel e caldo de cana. Aí eu vim aqui pela 364 pra sair na Marilândia, né? Pegar no trevinho do Vetril ali que desce pra Dessolândia, desce pra Marilândia, Marilândia é o Porto do Afonso. Vamos ver mais pra frente, né? Mas ali na frente, no trevinho da Vetril ali, tem uma lanchonete ali, quem sabe nós... Vai dar sorte de achar alguma coisa ali, algum salgado, alguma coisa pra comer, né? Já é 1h40 da tarde. Vai chegar lá umas 12 e pouco. Se tiver aberto, né? Se lá tiver aberto, né? Nem essa ainda. Você tá doido? Moçada, passei ali no postinho lá, ó. Tava fechada. Fechado também. Vambora. Tocar pra Marilândia. Acabei de passar o trevo do Vetril ali. Já é 2h10. Nem parei pra olhar os passageiros, não. É. Tá forgada. Forgada ali, que tá doido. 12 boizinhos. Carrega 22, 23 bois desse aí, ó. Tô indo com 12. Não tem que ficar parando pra olhar, não. Ué. Pra acelerar. Adiantar meu lado. Descarrega logo esse trem lá, né? Lá em Santa Afonso. Descer embora pra casa. O sol tá meio querendo sair. Temperatura já se pouco, tava 16 graus mais cedo, agora já tá 22. Aí daqui pra mais tarde cai a temperatura de novo. Vou ver se eu acho alguma coisa pra comer ali na Marilândia. Ai, eu tô aí com sono, moçada. Eu tô aí com sono. Você tá doido, tubarão? Então bora partir pra Marilândia. Primeira Marilândia e só lá no Afonso. O posto. Oi, gente, posto Morada da Serra lá no Afonso. Deve ter. Lá sempre tem salgado, essas coisas. Santo Afonso vai ser no palco do momento, viu? São exatamente 2h25 da tarde. 2h25, olha eu. 2h45. Chegando aqui no Afonso já. Graças ao bom Deus. Ó, pra cá choveu, hein? Até poça de lama. Vamos descer lá pra fazenda do Gé. Descarregar esses bezerros, esses garrotes. Descer e bora pra casa, né, moçada? Descer porque tem agado sossego. Ah, Maria. Porque daqui na fazenda do Gé é pertinho. Vai dar uns 4 km. Agora se fosse na fazenda do pai dele, que é lá perto do pé de galinha, lá indo pra Pompeia, aí nós tava enrolado, hein, galera. Nós tava enrolado. Bem que a fazenda dele é pertinho aqui, dá uns 3 km. Daqui a pouquinho eu já tô lá descarregando, finalizando mais um contrato. É, moçada, chegando aqui já. Você tá doido? Eu vou descarregar, largar esse gado preso, vazar na braquiara.
tá doido? O jet com o funcionário dele tá aí. O rapaz trabalha pra ele, acho que cuida aí do gado. Deve tá por fundo aí, mexendo com cerca, essas coisas. Só o ouro. Aqui já tá amarrado. Abri essa porteira aqui. Essa daqui. Ali tá amarrado. Ali também tá amarrado. Vou soltar eles aqui. Aqui tudo de bom. Tá doido. Bora. Bora. Uou. Bora. Hop, hop, hop. Bora. A porteira aberta aí, rapaz. Bora! Bora! Vai, boi, vai! Bora! Pai, não desceu nenhum. Vai! Vai, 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 boi! Bora! Bora, boi! Bora, boi! Vai! Aê, rapaz! Que medo que é esse? Vai! Bora! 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 Olha! Treina, porteiro! Embarcador de madeira, meu amigo. De fuga mesmo. Não tem boca. O boi parece ser meio arisco. Passar por aqui. Vai. Minha. Amarrar aqui. Graças a Deus, moçada. Mais um contrato entregue. 100% sucesso. Agora, acelerar porque tem a gato sossego. É, moçada. E é desse modelo aí, é desse naipe. Graças ao bom Deus. Mais um contrato entregue, mais um compromisso finalizado, 100% sucesso, só motivo de agradecer a Deus. Agora são exatamente 3h20.
tarde. Tô descendo a serra Norenápolis aqui já. Vai chegar no QTH do Sossego, pose! E é isso aí, moçada. Um forte abraço aí a todos que acompanham o canal. Que Deus abençoe cada um de vocês. Agradeço de coração pelo carinho, pela atenção de todos. Hoje que eu chegar mais cedo em casa, vou ver se eu consigo responder os comentários. Tem muita gente comentando ali e eu não tava conseguindo acompanhar os comentários ali. Mas vamos ver se eu tiver um tempinho. Vou dar uma atenção nos comentários ali. Curtiva? Falou, valeu! Tudo de bom! Transmarinho, transporte de gado com excelência e preço acessível. 65 99613 0543. Falar com nosso amigo Demar.